Ô, oh, Jesus, olha a cara de quem vai aprontar. Olha a cara de quem vai aprontar. Oh, vamos pro jogo, então. E tá aprontando já. Vamos lá, então, agora. Os Bans tá aí na tela. Cassiopeia, Syndra e Victor, enquanto que o Jizuk tirou Orianna, Irelia e Nico. Fez muito bem, né? Enquanto isso, também os picks foram Urgot e Jayce. É, o Urgot é uma escolha muito boa. Ele consegue eliminar o adversário antes dele ficar com zero de vida. Isso é muito bom. É muito vantajoso. E o matchup de top lane, que a gente vê no meio. E o matchup de mid lane também, vamos ser sinceros. Solo laners. Não, mas é que é diferente, bem diferente o topo e o meio. Com certeza. Tanto é que não faz nem um pouco de sentido a gente ver o Urgot com a sua runa normal do Summoner's Rift, que seria o livro deslacrado de feitiços, e vem e comenta que era a runa antigamente. A gente vê muita gente reclamando... de uma maneira meio ingênua, o Brasil não faz nada inovador. O Urgot apareceu primeiro no Brasil, no topo de Cometa, apareceu bastante durante o CBLOL, e agora o Faker é inspirado pelos top laners brasileiros, trazendo Cometa nesse 1 contra 1. E isso, assim, é a mais pura verdade. O Urgot, competitivamente, o novo Urgot apareceu primeiro este ano no Brasil. Sim, assim, e assim, por um bom tempo. Suporte. Por um bom tempo, por algumas semanas. Shen suporte. O Joxer que iniciou essa moda no mundo. Sim. Exato. É, lembrando que às vezes é aquela coisa, né? Um treinador aqui, um analista ali, acaba olhando, né? Ah, o que estão usando lá fora? E, opa, Urgot? Shen? Como é que funciona isso aí? Vamos treinar? E aí vê que funciona. A gente está no mundo globalizado. O desenvolvimento, tá aí. O desenvolvimento, a leitura de patch, do metagame no geral, é feita de uma maneira muito colaborativa. Um faz alguma coisa na solo kill, aí outro vai lá, desenvolve um pouco mais e vai indo. Mas... aprimorando, né? Exato. O que eu tenho da cooperação nesse jogo, onde o Jizuki já tá ficando meio que apuros, né? Já tá sem mana, já perdeu bastante vida, já gastou duas cargas, então gastou uma carga a mais, vai gastar a última agora, fica que ele ainda tem duas e tá acertando todo skill shot. É. E vamos combinar, contra o Jayce não é tão difícil acertar os skill shots do Urgot. Isso é bom ponto também, antes do rework, o Urgot era um dos campeões mais fortes de 1v1, porque lembrando, ele tinha carga corrosiva, que transformava, né, o Q dele em teleguiado. Então, resumindo, você não tinha pra onde fugir. Tirava armadura, numa hora de mais desespero, ultimamente dele dava muita resistência. E agora ele também, né, depois do rework, ele continua forte por motivos muito próximos, esse poke constante. O Jayce tem um burst muito grande quando ele vai pra cima na instância de martelo, mas é só o Faker apertar W, ganha o escudo, causa dano. Se tiver complicado, pode usar o E pra sair. E como eu disse no começo, ele não precisa zerar a vida do adversário para conseguir eliminação. Caso ele acerte o ultimate, é só executar bem mais cedo. É, pelas escolhas, eu acho que esse matchup aqui tá bem favorável ao Faker. É questão de controle e não entregar um burst muito alto pro outro lado. Acho que só se o Jizuki conseguir voltar pra base primeiro, tirar um item de letalidade e nesse all-in conseguir o abate. O que ainda assim será muito difícil, sendo que o Faker provavelmente deve construir armadura aí nesse confronto. E pós-nível 6, eu acho que não tem mais troca. Porque não tem um nível 6 o Jayce. Sim. Ele não tem um pico de força no nível 6, assim como o Urgot. Então, é uma situação bem delicada. Como é no escuro as escolhas, às vezes pode acontecer de você se colocar num matchup que é muito desfavorável. Eu acho que, infelizmente, esse foi o caso do Jizuki. No Faker não é o tipo de jogador que vai dar algum vacilo, que vai se estender, que vai passar de um limite ali para tentar alguma coisa. Ele tem uma noção muito clara dos matchups, por isso que ele é um grande jogador. Ele tira os matchups da cartola, assim como o passado mágico do Skit, e olha lá. Foi pra cima, tenta eliminação, Jizuki gasta, agora exaustão, Faker perde muita vida, devolve a exaustão na sequência, barreira ativada, os minions ajudaram o Faker. Ele sabia que esse era o único momento que ele tinha, ele voltou pra base primeiro, tirou um item, tinha dano a mais, era agora ou nunca. Foi pra cima e olha, se não tivesse cancelado o último auto-ataque, tivesse virado antes pra bater, talvez fosse o suficiente. Surreal. Como o Faker tinha noção que ele poderia ganhar essa disputa, mesmo o Jizuki tendo o recall na frente dele. Um absurdo. Ele errou o E ainda, o Faker. Não deu alcance. Mas ele trabalhou pra trás em cima dos seus minions. Então ele tinha uma vantagem muito grande de muito minion virando pra bater. Muito dano vindo dele. Você vê. Olha os minions magos. Quando ele parou de bater, ele sabia que ele ia matar no incendiar antes do Jizuki. A reação é muito... Ele sabia que foi por pouco e, assim, o matchup era difícil e era isso. E o próprio Faker comemorou também, porque
Foi no limite. Foi por Eu estou adorando esse Faker. Foi por muito, muito tá muito legal, né? Esse Faker essa mudança, incrível, né? As pequenas reações são as melhores. É, essa felicidade dele, ele se expondo um pouco mais, tá bem legal. Que pena, Jizuki. Jizuki, então, vice-campeão do torneio de X1.